Fique agora com o melhor musical do planeta. Black in Love. Toma! A nova geração está no ar. Chit Show. E aí, galera de São Paulo, tudo certo? Grande abraço, abraço forte pra galera de Sampa neste grande domingão, domingo bonito, domingo de sol, hein? Temperatura que desde amanhã vem subindo devagarzinho, né? Lá por volta de 7 horas da manhã a gente tinha uma temperatura mais ou menos de 19. Nessas alturas aqui, por volta de meio-dia, a gente deve estar segurando aí cerca de 23 a 24 graus aí. Deve subindo um pouco mais, tá? De repente deve estar uma temperatura aí mais ou menos por volta de 27, agora é isso? 27 mais ou menos, temperatura gostosa, já pensou? Em outras épocas nós iríamos pra praia, né? Mas agora não pode ir na praia, né, galera? É isso, o nosso grande domingão, começando aí desde 10 horas da manhã, o nosso amigo Porta-Mala, que entrou aqui nos 93,3 da Hits FM São Paulo, e fazendo aí a preparação, inclusive, pra gente chegar. Muito obrigado, viu, Porta? É isso. A galera de São Paulo pode ligar, participar com a gente no nosso telefone 984-801957, tá? Vocês sabem que o nosso programa está aqui nos 93,3 em São Paulo e também lá na radiochicshow.com.br. O nosso convite muito especial pra galera que aos domingos acompanham a gente no canal Chic Show TV no YouTube. Tem um chat lá muito especial. Galera vai pra lá, se reúne, bate papo. Gente de todo o Brasil chegando lá, tá? Inclusive de outros países chegando junto com a gente pra bater um papo. Isto você pode fazer também no chat da Rádio Chic Show, certo? Pode mandar recado pra gente durante a semana no nosso telefone 984-801957, tá certo? Então o nosso voo está começando. Todo mundo preparado, tá sabendo de tudo. Vem música aqui, um grande clássico da Number One, com Fan Chan na parada. Chic Show, Number One.
Love. Laser. Digital Music. O Black in Love tem o toque direto, a música da cidade de Uimbu, para o Cláudio, que está oferecendo para os seus irmãos. Toque direto. I have so much to say, but in the least most simple way, I love you. Ooh. I have so much to share. And so to show you how I care, I thank you. Ooh. I just wanna say thank you for the many things you've done, for having faith in me more than anyone. And when people would have bad things to say, try to tear me down in the worst possible way, honey, you stood right by me, and that's how love is supposed to be. I just wanna say thank you for the many things you've done. Wanna say thank you for the many things you've done. La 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 la. I have so much to give, so for as long as I shall live, I love you. Ooh. I have so much to do, just to prove my love is true, 'cause I thank you. Suddenly, life is a song. This happy song I just love to sing, especially for the joy it brings. Sugar, you stood up for me, and that's how love is supposed to be. I just want to say thank you for the testify. Thank you for the many things you've done. Sweet man's love is the reason why. Thank you for the many things you've done. I won't send my best friend to tell my man. Thank you for the many things you've done. I want him to get it firsthand. I thank you for the many things you've done. I just wanna say. A música de Adriana Evans para Silvana, do Shopping Tamboré. Hey, hey, you know me.
The birds began to sing. When you look at me and smile, if only you could see, you're the apple of my eye. A heaven sent, I hope the sudden look could make it turn my way. And I'll be looking, and I'll be looking, and I'll be looking. Pode medir, vem cá.
Freak Show. Number one. A música da rainha Anita Baker para Renata Barbosa, a DJ da Zona Norte. Direto a sua participação. No domingo você entra aqui, pede sua música, manda o seu recado. Sempre do meio-dia às 14h. Ah, vem no Toque Direto a sua participação. A música de São José dos Campos para Lucélia Almeida. As nossas vidas, a nossa história. For the answer, yeah, of course.
they would much rather not alone. Each is out to find that special someone to make their house a home. Find someone, but no one is the right one. She gets down on the knees and starts to pray, looking up to heaven for the answer they give. A voice that says, you will know, lonely heart, you know, problems have solutions, trust and I will show. Direto, a sua participação no 984-80-1957. Sábado, domingo, aqui no Black in Love. Hoje, no domingo, o seu toque direto no seu coração. Daqui a pouquinho, você participando com todas as mensagens aqui nos 93,3 da Hits FM São Paulo. E a galera do YouTube, tudo certo? Estamos à vontade, todo mundo pra lá e pra cá, curtindo, hein? Bonito dia, e nós aqui, grande domingão a todos. Vou ali nos comerciais, galera, dá uma seguradinha, volto já já. Hits FM. Covid-19. Fique em casa. Saiba como se prevenir. Lave as mãos frequentemente com água e sabão e use antisséptico de mãos à base de álcool gel 70%, principalmente após tossir ou espirrar, depois de cuidar de pessoas doentes, após ir ao banheiro e antes e depois de comer. Ao tossir e espirrar, cubra a boca e o nariz. Use os braços ou lenço descartável. Evite usar as mãos. E se usar, lembre de lavar bem com água e sabão. Se usar um lenço, jogue fora imediatamente e lave as mãos. Use preferencialmente lenços descartáveis. Vem aí o CD Só Porrada 2021. São 20 faixas pra você balançar. Contendo a faixa, Next Episódio, com Punjab MC. E mais Trey Songz. Put your hands in the air if you fucking try. Naughty by Naturey. Cleveland niggas are the craziest. Carolina niggas are the craziest. Gios com a música Bananas. CD Só Forrada 2021. Daddy Yankee com Calma. CD Só Forrada 2021. CD Só Porrada 2021. Mais um lançamento. Hits Brasil FM. É Só Porrada. CD Só Porrada. Chic Show Number One. Toque direto. Transformando simples palavras num toque de amor. Love. Black in love. Love. Boa tarde, Brisão.
Aqui é a Fernanda do Campanário, Campanário Diadema. Estou aqui hoje para homenagear eu e meu marido, eu, Fernanda, e o Cote, Cote do Campanário. O nome dele é Alexandre, mas a gente chama ele de Cote. 29 anos juntos, é uma vida, né? Se conhecemos lá no Chopapo, né, naqueles bailes maravilhosos. E desses 29 anos veio nossos filhos, Tamires com 26 anos, Denzel com 15. Veio lutas, veio conquista, veio muita coisa, mas mais coisas boas do que não. E o melhor, estamos aqui para contar a história, a nossa história. E peço que Deus continue nos abençoando, que a gente possa dia a dia estar lutando para nos manter firme e forte, junto, nós quatro. E é isso aí, só coisas boas naquele tempo, só coisas boas para contar. Muito poucas ruins para lembrar, que eu acho que eu nem lembro mais. E é isso aí, é nóis. Então toca uma música bem legal pra gente aí. Pode ser o Al Green, clássica do Al Green. Pode ser Semi. Tem tantas e tantas músicas que marcaram no decorrer do tempo, a gente não deixou de curtir nenhum momento. E assim, dia 5 agora, né? 29 anos. Domingão, nós não perde um programa. É nóis. E é isso aí, vamos que vamos. Até o dia que Deus permitir e que a gente continue fazendo a nossa parte. Né não? Obrigado por tudo. Um abraço pra você e pra todos que tá ouvindo. Toque direto. Toque direto no seu coração. A sua participação no Black in Love através do telefone 984-80-1957. Deixe seu toque na radiochicshow.com.br ou no chat do YouTube ou no chat da Rádio Chic Show. Durante a semana, a hora que você quiser, deixe o seu recado lá, tá? Toque direto. A nossa ouvinte diz aqui, bom dia, Luizão. Você pode me mandar um abraço pra mim. Eu sou a Cláudia Cristina de Carapicuíba. Hoje, 11 de abril, estou completando 50 anos. Agradeço você por ter lido o meu toque. Você manda um abraço pra mim? Eu vou agradecer muito. Cláudia, no seu coração, um grande abraço da Chic Show no dia do seu aniversário. Parabéns, Cláudia. Parabéns, parabéns pelos 50 anos. Toque direto. Boa tarde, Luizão. Boa tarde para todos da Chic Show e da Black Love. É o Cláudio Denardo em Rua das Artes. Quero desejar um feliz domingo para todos. Muita saúde, muita paz. E meu toque direto vai para minha irmã Clarice e meu irmão Paulo, que estão fazendo aniversário hoje. Quero dedicar toda a programação para eles, tá bom? E se possível, aí toca pra gente, no toque direto, Betty White, Tonic in the Love in the Night. E eu ofereço para todos também que estão na escuta aí do programa, tá bom? Uma boa tarde, fica com Deus. Um bom programa para todos aí. Um abraço. Obrigado, viu? Cláudio, a música da Betty White tocou no comecinho do programa pra vocês. Toque direto. Toque direto no seu coração. Luizão, manda um abraço para o Júnior da cidade de Bastos. Ele diz o seguinte: curti muito o Clube da Cidade. Tá louco, mano. Demais. Da hora, muito da hora. Vocês é zica mesmo, hein, meu? Toque direto. Boa tarde, Luizão e toda a galera de São Paulo. Eu, Sérgio, aqui do Tucuruvi, e a minha esposa Ângela, não perdemos uma programação no final de semana, DJ. A programação é excelente, fazendo aquele rango e ligado no som, DJ. Toque direto no seu coração.
toque direto para o Jeremias. Sim, o Jeremias da Zona Sul, que saiu a semana passada do hospital, se recuperando, salvando-se do Covid. Ele, o G Zamba Bem, está aí firme e forte para a alegria de quem gosta dele, porque ele é um cara gente pra caramba. Falou, Jeremias! Toque direto no seu coração. Olá, meus queridos. Eu me chamo Paula, moro na Cidade Líder e gostaria de pedir e oferecer a música e o Sendme para o meu companheiro Sidney Alberto. E a música e o Sammy vai também para a Fernanda e o Cote do Campanário. Ela que falou aqui no começo do Toque Direto. Darling, thank you.
Minnesota tattoo, tattoo. Música de James Barrett, I'm Sorry, para o Miguel AC Santos, da Espanha, e para a Nica Silva, de Itaquá. I'm sorry that I hurt you, baby. I didn't mean to make you cry. Promises I made you, baby. I'm so sorry that I had to lie. When I think of all the things I put you through, I feel so lost inside. Baby, show me how to start. Oh,
Z104. Get Band, No Riding Place, a música para a lindíssima Ana Santiago e para a lindíssima Vanessa Oliveira. As I look into your eyes, it's not to my surprise that you're a lonely girl. Yeah, when I listen to you speak, I see that you're so weak. It's in your heart. Yeah. Oh yeah. And you can show your pretty smile behind the tears that's on your face. You can run, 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 but there's no hiding place. Oh yeah. As you stand there in the room, I see the lonely gloom, it shows on your face. Yeah. I wanna see a smile lighting up your face. Don't let the world turn you round. Turn you round, turn you round, turn you round. You can see a pretty smile that's on my face. I love to smile. Whoa, whoa, girl. You can run, you can run, you can run, you can run, you can run.
Chic Show Number 1. Música de Demetrius Perry para Kelly Catalani e também para Dilma Alves. Maybe it's the wine running through my head. Maybe it's the moonlight. Or something that you say. Maybe it's the sweet smell. Whisper in my ear, girl, what you do to me, when you do to me what you do, there's nothing better than the love I get from you, you leave me breathless, to be speak, baby. Atende muitos pedidos no toque direto no coração. I'm
Black in Love, Z104. Carlton, é o toque direto do José Apolinário, o tio Zé. Lying here, baby, with you in my arms, baby. Your warm and tender body close to mine. Soft and gentle fingers up and down my spine. Oh, I've got so much to give. Cause there's so much love to live. Yeah, with you. Oh, baby. Control this fire burning in my emotions. You're making me scream, baby, when I don't have a notion. Heavenly, these precious moments here with you. Good sensations thrills me through and through. Músicas, grandes canções, a sua participação aqui no Toque Direto, músicas do coração. Você liga durante a semana no nosso telefone 984-8019, deixa lá o seu recado, você vai ouvir aqui domingo que vem no nosso Toque Direto. Pode participar, deixa no chat da Rádio Chic Show ou no chat do YouTube. Participe do Toque Direto. Dá uma seguradinha, vou ali e volto já já. Tem festa, tem festa. Hits FM. Atenção, atenção, já saiu o compacto em vinil 7 polegadas. Bossa e Soul Volume 2. Pra você que é amante do vinil e colecionador. Se você não vem, não me peça. Esta é a faixa Zanzando, Zanzando, Zanzando. Braços entrelaçados, mó queda, me joga de lado a lado. Dancei neste vai e vem, somos tão bebês. Vinil Bossa e Soul Volume 2. Esta é a faixa lado B, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Compre o seu agora mesmo ou reserve pelo WhatsApp 994597716. Vinil 7 polegadas Bossa e Soul Volume 2. Compre o seu hoje mesmo, mais um produto com a marca Hits Brasil. Covid-19. Fique em casa. Saiba como se prevenir.
orientações para permanecer fisicamente em atividade durante o período de quarentena. Ficar em quarentena pode causar estresse adicional e desafiar nossa saúde mental. A atividade física pode te ajudar a se manter em calma e a continuar protegendo sua saúde durante esse período. Levante-se e caminhe por 5 minutos a cada meia hora depois de estar sentado, trabalhando ou assistindo a TV. Sente-se no sofá ou cadeira apenas quando estiver sentindo cansaço. Evite utilizar elevadores. Caminhe, brinque com as crianças ou pets. Realize tarefas domésticas. Chic Show, number one. De volta nos 93,3 da Hits FM São Paulo, na radiochicshow.com.br. Você curte grandes músicas, a galera está lá junto com a gente, hein? No YouTube também, como é que tá a galera do YouTube aí? E aí, pessoal do grupo, tudo certo? E vai dar certo, vai dar certo? Vai, tem que dar, né, gente? É isso aí, grande abraço, tá? Pela força, todos os componentes, galera que tá bem junto com a gente aí, todos ajudando, inclusive, muito bem, né? O grupo tá andando, tá tudo certinho, a gente vai se acertando, né? Então, essa semana aqui, nessa última semana, semana de grandes acontecimentos do Brasil, né? Dificuldades, a gente continua com dificuldades aonde? Na vacina, né? Mas a vacina a gente vai se acertar, porque tem vários tipos agora de vacina rodeando por aí, tá complicada a coisa, né? Quem não foi vacinado ainda está preocupado com a chegada da vacina. E por um outro lado, na última semana nós tivemos no programa de TV, na TV Globo, o programa Big Brother, que se mexeu aí com praticamente uma ferida, né? Uma ferida aberta, que é essa coisa do negro no Brasil, né? E as pessoas, inclusive, não têm muita coragem e não têm muita força, inclusive, para a gente poder falar. A gente tem que ter, assim, um palanque, né? Um espaço para que a gente possa entrar nesse ponto aí. O pessoal da Rede Globo, inclusive, nos últimos dias, nos últimos tempos, vem empurrando, empurra com o Maju, empurra com o Manuel no final de semana, e, inclusive, empurram com outras pessoas que têm condições. Aquelas pessoas que são no meio do caminho, que nem olham para lá, nem olham para cá, porque o negro no Brasil, ele tem uma divisão que a gente pode dizer assim: nós somos, a raça negra, 60% da população. Mas há uma população que não consegue eleger, por exemplo, políticos. E é uma população também que não consegue segurar os seus líderes em um programa de televisão. O que eu quero dizer para vocês é o seguinte: a gente tem um problema de porcentagem difícil, inclusive, de se acertar. Por exemplo, o negro no Brasil, ele não tem o telefone, ele não tem um Netflix, por exemplo, para se manter informado com as comunicações a nível dele votar, por exemplo, num programa Big Brother. Então, os negros em um programa como o Big Brother foram todos eliminados. Saiu primeiramente o Lucas, que não aguentou o buchiche. Hoje está bem, inclusive, porque está com um contrato com a Avon. O Nego Di, nossa, zoaram o coitado do Nego Di de Porto Alegre. A Carol Conká, destruíram ela. E por último, o Projota. Quer dizer, eles foram chutados. Por quê? Porque nós não temos votações. Por isso que a gente não consegue eleger políticos. E por isso que a gente não consegue segurar os nossos atores, os nossos representantes na televisão. Vocês entenderam? A coisa fica por aí. E além disso, a gente tem um problema muito sério, que é o pessoal da raça negra, que são os amarelos, que não se assumem como negros, que tem um cabelinho um pouquinho liso, acha que é branco. Aí a população, aí esse 60% vai para 40, vai para 30, porque a gente perde também esse ponto aí. Certo? Então, o que a gente precisaria? Que todos se assumissem como negros, para poder votar bem no programa de televisão, para os nossos negros continuarem lá e ganhar, né? E, por um outro lado também, votar inclusive nos nossos políticos, para que a gente possa ter representações, né? E fazer aí disso aí um grande resultado para nossa raça, certo? Para a gente ter firmas, bancos, organizações, empresas para dar emprego para os negros, entendeu como que é?
como os judeus, como os japoneses são unidos, os negros não são unidos. Tá certo, vamos virar, vamos para a música. Vem aqui recordando uma grande guerra que nós fizemos em São Paulo. Abrir um clube de branco, Sociedade Esportiva Palmeiras, e colocar Jimmy Borrone no palco. É pra dançar. Recordando, girando do tempo, voltando lá atrás, Xalauar no Black in Love. My love to you, baby, I surrender.
Festa number one, galera gosta de cantar. A fama, baby, a Gap Band. De novo. É nóis, domingão. Dançando, chegando a música de Tony Bizarro. Se estou sozinho nessa história e tentei de tudo para não ficar, e hoje vivo e como penso agora, acho que é hora de viver em paz. Estou livre. Estou livre.
ficar. E hoje vive como penso agora. Acho que é hora de viver em paz. Estou livre, estou livre. Oh, oh, oh. Estou vivo. Vale a pena, vale a pena, vale a pena, vale a pena. Oh, oh, oh. Estou vivo. Estou livre. Estou livre. É bom, hein, se sentir livre. Todo mundo amarrado em casa. A galera tá cantando essa música aí, hein. Domingão especial com sol. A galera pensando em praia. Todo mundo querendo ficar livre. Vamos ficar livre dessa coisa ruim que está acontecendo aí, né, gente. É isso. Sua participação aqui. Liga pra gente. Cai pra dentro, galera. Vem aí, segura. A gente vai ali e volta já já. Tem sequência, tem samba rock daqui a pouquinho. Hits FM. Vem aí o CD Só Porrada 2021. São 20 faixas pra você balançar. Contendo a faixa, Next Episode com Punjab MC. E mais: Trey Songz. Put your hands in the air if you fucking try. Naughty by Nature. Cleveland niggas are the craziest. Deals com a música Bananas. CD Só Porrada 2021. Daddy Yankee com Calma. CD Só Porrada 2021. CD Só Porrada 2021. Mais um lançamento. Hits Brasil FM. É Só Porrada. Chic Show Number One. É isso, galera de São Paulo, aqui nos 93,3 da Hits FM São Paulo, no YouTube, no YouTube, é isso aí, a galera participando com a gente lá, o nosso grupo, a galera, nossa galerinha, né, batendo papo, tem gente do Brasil inteiro aí que participa, inclusive dá um toque pra gente também, que ouve, inclusive, as nossas gravações lá, né, que já fica colocada lá, inclusive tem várias. Você pode ir lá no canal Chic Show TV no YouTube, se inscrever, tá? Se inscreve, aperte inclusive o pininho para receber o sininho para você receber aí os toques quando a gente está no ar. O programa vai ao ar no domingo e você pode ouvir a qualquer hora lá no canal Chic Show TV, tá certo? A gente vai se reunindo, a gente tem muita gente junto com a gente lá, mais de 10 mil pessoas já, tá? Mas a gente tem que atingir inclusive muito mais e nós estamos convidando todos, né? Agradecendo a toda a galera de São Paulo, agradecendo também ao Clebão Honorário, é, isto, grande amigo, DJ também, né, do Projeto Radial, sempre esteve junto com a gente, da Zona Sul de São Paulo. Estamos agradecendo a Maria Berenice Araújo, nossa amiga, na Barra Funda, a Luísa Cristina, beijo no coração, da nossa amiga também, Nena Mazari, e da Gildene Leite, opa, essa é da antiga. É, beijo no coração, hein, amiga. É isso aí, Gilmara Martins também, amiga da gente, Serjão de Indaiatuba junto, e Serjão é famoso em Indaiatuba, hein? Gosta de um pagode, nossa, e tá sempre junto com a gente. Do grupo Família Chic Show, o Roberto Inácio também, que está no grupo, coloca as músicas lá. A Edmeia Jesus Batista também, uma negra que sempre veio junto com a gente, e o João Reis também, nosso
nosso grande amigo dos bailes em São Paulo, né? Uma galera muito boa. Ao Doc também, que vem ouvindo a gente, diz que ouve, né? Grande abraço também ao Macarrão. Mandei um abraço pra ele aqui, inclusive, a semana passada. Estou prestigiando ele também, porque ele é um cara, inclusive, que a gente gosta demais. Tá criando uns cachorros bonitos, coloca lá no Facebook, né? É isso aí. Falou, Macarrão. Vem, vem que vem, hein? É isso aí. Então, a galera de Sampa, se preparem, porque vem aí, vem Samba Rock, é hora da gente dançar, vamos dançar, galera! Não aguento esse amor, meu tormento. Essa dor ai, mas que loucura isso tudo que eu passo só por causa de você. Meu futuro se perdeu no tempo porque eu não quero saber. Diz mais nada que não me interessa. Só eu tenho pressa.
One, swing, two, samba, three, and roll. Não é por acaso que eu não quero mais amar. Não é por acaso que eu não quero mais amar. A dor e o tormento de um amor que não deu certo não tem remédio capaz de curar. Essa coisa louca tão à toa que me tira sempre de uma boa. Só o tempo é vacina perfeita pra esquecer os bons momentos que quando pinta na lembrança me deixa assim tão desarmado. Com uma vontade muito louca, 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 louca de chorar. É. Não me pergunte mais sobre o meu amor. Se vai bem, se vai mal, yeah, yeah. Não me pergunte mais sobre o meu amor. Se vai bem, se vai mal.
Brasileira de primeira qualidade nos bailes. Ah, quer dançar comigo? Vem aí, vem preta, vem, vem. Gostoso. A swingueira do grupo Os Opalas. Nossa, cada homem no ritmo. É isso aí, pra lá, pra cá. Vamos embora. Girando, girando. Vamos, vamos para o som das ruas. The only one for hip-hop and R&B. Hello. The universe is listening. Your radio station.com. The only one for hip-hop and R&B. Continue na conexão. A viagem vai começar. The only one for hip-hop and R&B. O som das ruas. Number one.
steady dip. The underground hit moving thing. Poor man, what all they do them fi understand?
want everybody to listen to him, man. If me come to England, me have it on number one. If me go on, then me come, me have it on number one. Yes, and that the Asha come for flash him pattern. Yes, and that the Freddy come for flash him pattern. Yes, a musical life come for flash them pattern. Yes, profile come for flash them pattern. Whom the man, them have come, them have to listen to him, man. Boys and girls, them have come, them have to listen to him, man. Come for Ram dance, come for Kong party, come for Ram stage show. Yes, for everybody. Yes, the freestyle lad, yes, so catch up a shady. And I catch me lad, I got round the mic a MC. In a 1, 2, 3, and even the 4. Yes, them have to dance pan the dancing floor. So the Unan man, them Unan man, them have to understand. Unan man, them Unan man, them have to understand. Boys and girls, and boys and girls, them have to understand. Talking to rich and to every poor man. Talking to businessman in Adelana. Which part may come from Jamaica and land? Come for Ram dance, come for Ram musician. Hang on to the Simon, fi hang on Jamana. Hang on profile, yes, fi hang on Jamana. Hang on musical life, and yes, fi hang on Jamana. Yes, I'm Asha D. Lord with the mic in me hand. Me turn up from the mic, and yes, me 6 foot long. You look on Asha D. Me a the tall brown man. And yes, I'm the Asha with the mic in me hand. And yes, I'm the Asha, come for Ram in Jamana. Yes, the foxy lady, she a fi rank on. The sexy girl, yes, she a fi rank on. The white girl, yes, she a fi rank on. The black girl, she a fi rank. Yes, the everybody know them a fi get up and run. Song that's who was. The mic's on me chat. Yes, me sit down pan the mic like a jam ass man. And up on the racetrack and where you find the ass man. And then sit down pan the ass where they whipping at him, man. Every ass start run and then me win the race, man. Now come second lot, me a fi turn number one. 1988, me come fi flash me fashion. Yes, and this and you come fi make a million. Yes, daddy, Asha, yes, you full of fashion. Anyway, me go, them have to call me number one. So the Una man, the Una man, they have to understand. Una man, the Una man, they have to understand. Una man, the Una man, they have to understand. Yes, the ragamuffin lad, and come fi control the land. Come fi control every husband and every wife. Come fi control every son and every daughter. Come fi control your niece and yes, your nephew. Come fi control your aunt and for your uncle. Yes, I trouble me the trouble and I bubble me the bubble. You come in at the place, you forget in the double. You grab a young girl and then you start to bubble. Every young boy, them a create miracle. Every young girl, them a create miracle. Yes, I daddy, Asha, yes, me well capable. No one good and ask them a be in a stable. Bubble me a bubble, now nah, seek no trouble. So the unan man, them a be understand. Unan man, them a be understand. Unan man, them Song das Ruas, number one. I got a temperature of 104. Kings County wanna keep me, but I know the cure. My body's outlined with a chill. Because of her, I can't sit still. I'm weak in the knees from her vapor. Poison, Christian Dior is the maker. I need to take a night walk or watch a nightcap. From the Mike Stucker to a love rap. I'll do the day, yeah, and fever all through the night. You give me fever. I'll do the day, yeah, and fever all through the night. I've met plenty of girls in my day. Some will give me the rap and some will walk away. But there's one, always one out the pack that stack in the back. Cause the fellas to attack that body like Doc. And as I took my stand, she said, how old are you, boy? I said, boy plays in Tarzan. But age ain't nothing but mind over matter. If you don't mind, baby, it don't matter. As long as you're happy and satisfied. And if it don't work out, I tried. Because we don't know the future, we know our feelings. Day by day, wheeling and dealing. But as we go on, we will see if I can live with you or you can live with me. And I ain't running no drag or trying to tease ya. But you, baby doll, you give me fever. All through the day, yeah, and fever all through the night. Now get loose, y'all. Down.
number one. Ruas com o som das ruas, recordando, é isso, terminando a edição de domingo do Black in Love. Agradecimentos especiais a você que veio junto com a gente, com muito carinho, ouvindo o programa inteiro, participando, ou você também que entrou no meio do programa ouvindo, né? Participe com a gente, tá? Sempre no sábado e sempre no domingo a gente está por aqui, nos 93,3 da Hits FM São Paulo. Nós estamos também na radiochicshow.com.br, na web. Além disso, nós estamos no YouTube. E você pode participar também ligando no nosso telefone 984-80-1957 para mandar os recados, tá certo? Então é isso aí. Nós estamos agradecendo toda a galera que veio junto com a gente desde o meio-dia. Obrigado, né? Horário de almoço, temperatura alta em São Paulo. E a gente vai agradecendo a todos, tá? Beijo no coração da mulherada, dos rapazes, do pessoal que vem aí dançando, curtindo a gente. Muito obrigado pela audiência. A produção do Luigi, o Luigi, DJ Luigi. É isso? Tá bom assim? É o DJ. Ah, tá faltando. Quem? O Flávio, né? Ah. Tá. Olha lá a conversa ali. Tá junto com a gente também na produção o Flávio, que faz tempo que tá com medo da Covid e não vem aqui, mas ajuda na produção, tá dando uma força, né? Apresentação minha, Luizão da Chic Show, e vocês, né? Que sem vocês, né? Todos que ouviram a gente, está aqui também na ficha técnica de produção. Tá bem? Beijo do coração, galera. Sábado que vem a gente tá de volta, hein? Tá legal. Tá, beijo. Tchau, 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 tchau. Espaçonave Black in Love, chamando nave mãe. Ok, prossiga. Informamos que a missão já foi cumprida. Ok, espaçonave Black in Love. Finalização de transmissões de mais um voo interplanetário.